Prefeitura. Nós estamos aqui na Praça da Bíblia, onde hoje Prefeitura, o famoso mutirão da saúde, hoje que é a entrega simbólica de prótese dentária, além de muitos exames, assim, a ser aferidos. A Secretaria da Assistência Social, junto com a Secretaria de Saúde, que junta a presença ali do prefeito Timóteo Brito, de alguns vereadores. Você percebe lá o prefeito já chegando lá para fazer justamente todo esse processo. Pessoas que vêm. Bom dia, pessoal. Bom dia. Quem quer levar o óculos aí para casa? E também a prótese dentária. O prefeito está se aproximando para a gente fazer oficialmente a entrega. Olha, aproximadamente 400 óculos serão entregues nesta manhã. Presença do deputado federal Edson Pimenta, parceiro de Teixeira de Freitas e parceiro do prefeito Timóteo Alves de Brito.